de improvisação. Que foi para o cérebro, não sei se você entendeu. Hoje você morreu, essa aqui é a pista. Não sei se você entendeu, a minha rima não é repentista. Não, você vai entender, até porque eu sou artista. Você falou que a história se repete, sendo que eu toco repentista. Não sei se você pegou, no final das contas você ramelou. Tentou me matar, mas você não aguentou, foi o governo que você baixou. Já que eu sou um artista, eu vim abstrair do movimento, cê subtrair. Eu não entendi, cê bate, o beat rebate. Isso é um debate de glória. Eu sei que eu tô mostrando toda a minha trajetória, mas eu tô ligado, eu faço improvisada. Essa aqui é a quebrada, e você é tipo historiador, vem seguindo minha pegada. Não sei se você pegou, acabou, morreu, falou. Ok, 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 ok. Ai, calma que eu não morri, até porque ainda tô aqui. Esse sufrágio que cê tá falando é aquele que me permite vir aqui fazer free. Isso que cê não entende porque agora falou de repente. Mas essa fita de cordel, com certeza ela não entra aqui na minha mente. Se você é cordel, hoje cê fica pendurado. E garanto que não é porque o seu verso foi certificado. Você não é certificado, você trabalha e eu desempenho. Cê alimenta o cérebro, ele é o portia de onde eu venho. É isso que cê não entende, é o guardião do inferno. Aquele que cê não entende porque aqueles caras que somos eterno. Se o verso acaba, não tá tranquilo pra mim, eu posso voltar eterno. Pra você entender quem é realmente vive na rua, que vive no inferno. Terceiro! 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 Tá certo? Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Derek! Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas da Sofia! Terceiro round, muito louco, gritos, yeah! E se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita rime! Rime! Se tu ama essa cultura como eu dei a ditadura, grita rime! Mas do nada cê tava enterrado. Deu pra entender que cê tava vivendo errado. Será tipo morreu? Morreu sonhando, pensando em viver acordado. É verdade, não é isso que cê fala, malva. Eu sinto que às vezes que mando, eu cavo minha própria cova. Mas eu entendi que o meu oponente, ele pode ser o meu inimigo. Se eu cavar minha cova, eu garanto que eu chego lá e eu te levo comigo. Na verdade, seu papo foi escroto. Enquanto você me leva para a cova, eu quero levar para o meu corpo novo. Eu vou fazer travar, a minha mente tá destravada, legal. A minha mente é tipo uma gota, se isso dá pra mortal. É, também quero levar quem tava do meu lado, quem tava comigo quando eu tava dormindo e quando eu tava sonhando acordado. Mas é isso que eu falo, agora essa batalha eu não deixo pra depois. Até porque eu quero o pote, nesse pote não tem espaço pra dois. Não. Bem,
gosto do início ao fim. A prata é pra você, o ouro fica pra mim. Então, agora com seu ouro nessa linha, cê tem que entender o porquê que eu faço isso sozinha. O ouro tem valor, mas aqui eu tô na rinha. Eu aprendi que prata não é nada perto de folhinha. Mas a sua rima não é verdadeira. Mundo é perigoso quando tá na trincheira. Você vive a vida, não é de brincadeira. Folhinha de batalha no eixo, não é geladeira. Mas do tempo.